A minha experiência com o Windows 21 foi muito positiva. Eu gostei bastante dos professores, a atenção que foi dada, a forma com que foi disponibilizado cada conteúdo de forma individualizada, sem sombra de dúvidas, isso foi um grande diferencial. Eu só tenho a agradecer a toda a equipe do Windows 21, a todos os professores, todo o pessoal da parte técnica também, que deram sempre total apoio a gente, toda a questão da mentoria individualizada, que foi algo assim primordial, algo que me fez decidir pelo Windows 21 realmente. O professor Giovanni Moraes, com aulas excelentes, todos os outros do curso sempre muito atenciosos, no plantão de tira dúvidas. Então, assim, um pacote completo do Jus 21 fizeram toda a diferença na minha aprovação do exame de óbito.